Muito nojento mesmo. Neste sábado, uma ação completamente inesperada aconteceu na casa do BBB 22. Douglas e Pedro Scooby chamaram a atenção do público após pegarem um alimento do lixo para comer. Gustavo estava cozinhando quando constatou que um pedaço de língua de boi não estava bom e acabou jogando no lixo. Foi nesse momento que os dois brothers reclamaram com o colega de confinamento por causa do desperdício de comida. Na cozinha do reality show, Gustavo estava preparando a língua de boi quando jogou alguns pedaços do alimento dentro do lixo. Pedro Scooby foi o primeiro a reparar a atitude do brother e pegou o alimento, afirmando que está bom na mesma hora. Que isso, cara? Ô irmão, lava? É só lavar que tá bom, disse Scooby antes de comer. Douglas também percebeu a movimentação na cozinha e acabou se juntando ao surfista. Tá temperado? Tá bom mesmo, comentou. Tá maravilhosa, disse Scooby. Nunca mais faça isso, completou, se referindo a Gustavo. Eca, vocês estão pegando do lixo, disse Laís após perceber a cena. Lava que tá boa, finalizou Pedro Scooby. E vocês, gente, fariam isso também? Gustavo jogou, né, a carne dentro do lixo e logo em seguida Pedro Scooby comeu. Vocês fariam mesmo? Deixa aí no comentário sua opinião e até o próximo vídeo. Mas antes de fechar o vídeo, eu peço que deixe o seu like, se inscreva no canal e, se assim que Deus nos permitir, voltaremos com o próximo vídeo. Fique com Deus, uma ótima semana a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.